Saudações, um grande abraço para todos os meus amigos do Kung Fu. Hoje é uma data muito especial, pois se comemora o Dia Mundial do Kung Fu e a temática desse ano é a nossa amizade criada dentro da arte marcial chinesa. Se você é um praticante, assim como eu, e fez amizades dentro da arte marcial, é importante que você deixe aqui o seu comentário sobre essa experiência. Eu vou falar hoje sobre uma experiência muito importante que eu tive de amizade dentro do Kung Fu. Dentro das diferentes amizades que eu fiz desde quando eu comecei a praticar lá em 2002, em 2003 eu comecei a competir e desde então eu fui conhecendo pessoas de diferentes partes do Brasil e algumas fora do Brasil também, eu posso dizer que eu carrego hoje pessoas muito importantes dentro do meu coração. E algumas delas esteve numa viagem onde eu fiz para a China, há 10 anos atrás. Esse mês se completaram 10 anos que eu, junto com alguns amigos de diferentes partes do Brasil, viajamos para a China, fomos para Pequim, aprofundar o nosso conhecimento no Kung Fu e buscar bastante treinamento duro. Apesar dessa viagem ter acontecido há muito tempo atrás, ela foi tão marcante na minha vida e que parece que tudo aconteceu ontem. Então lá estavam os meus amigos junto comigo no dia a dia, no treino, nas diferentes aventuras que a gente teve na China. Nós cansamos, treinamos juntos, sofremos juntos, aprendemos muita coisa juntos e a gente sempre estava numa mesma busca, então isso foi muito importante dentro do meu aprendizado dentro do Kung Fu. Eu digo que quando eu voltei da China, eu voltei uma pessoa diferente, tanto no quesito de técnicas, quanto também na parte de convivência com outras pessoas, com nossos amigos. Afinal, parecia um Big Brother, um mês na China de treinamento intensivo, onde a gente tinha que ficar junto e saber conviver uns com os outros, né? Isso acaba acontecendo de forma diferente quando a gente acaba morando junto. Então essa foi uma experiência que me marcou muito. Eu queria mandar um grande abraço para todos esses meus amigos que estavam comigo nessa viagem e também para todos os outros mestres e professores que fizeram parte na minha jornada, para todos os meus alunos que hoje eu vejo poder trilhar esse mesmo caminho que eu trilhei, que participam de competição, que se superam a cada vez mais, que fazem novas amizades. Isso tudo é muito legal de se observar dentro do Kung Fu. Eu gostaria muito de ouvir a história de cada um de vocês que está assistindo esse vídeo. Comenta aqui embaixo, deixa aqui no comentário contando uma história sobre uma amizade que você fez, o que você tem, que você considera importante, que vai ser muito legal poder ler aqui, ok? É importante falar também que a amizade, ela fortalece ainda mais o nosso treino. O Kung Fu nos permite treinar sozinhos. Só que quando a gente treina com um amigo, ou então tem um grupo forte onde a gente faz parte de um time, faz uma equipe juntos, a gente faz o nosso treinamento ser muito mais agradável e a gente passa a evoluir muito melhor e mais rápido, pois um está sempre ajudando o outro. Então, faça bastante amizade dentro do Kung Fu, esse é o tema desse ano. Então, eu peço que você também deixe aqui o seu like, o seu comentário e se inscreve no canal caso você ainda não tenha feito isso. Vamos comemorar o dia de hoje. Comemore aí, seja na sua academia de Kung Fu, seja com a sua família, com seus amigos, assista filmes de Kung Fu, treine, faça apresentações, faça o que puder envolvendo a cultura chinesa e essa arte marcial que é maravilhosa. Eu vou ficando por aqui, vejo vocês num próximo vídeo, até lá, Zaijian e Washi Nida Pangyao. Quem souber, coloca aqui nos comentários o significado.